Olá malta, eu espero que se encontrem todos muito bem desse lado. Hoje tenho comigo a primeira aposta da marca LG em monitores com tecnologia OLED. Este aqui em baixo é o 48GQ900. Ora bem, como é que eu vou fazer o unboxing aqui deste grande monitor? Bem maltinha, muito simples. Eu vou tirar o que está dentro da caixa, vou colocar aqui em cima da mesa e já vos falo então de seguida. Está bem malta? Até já. Ora, muito bem, logo em cima temos o pé do monitor. Temos aqui, penso que faz parte também ali do pé, ok? Fica na parte de trás do nosso monitor. Uma caixinha com acessórios, ok? Aproveito já agora. Aqui dentro traz o comando, ok? Grandinho. Um design um bocadinho invulgar. Uma tampinha traseira para esconder os cabos. Etiqueta energética, um cabo HDMI 2.1, cabo USB-B, se não me falha a memória, para A, para o nosso hub, os parafusos do nosso pé, uma tampinha para a traseira, mais uma, e por fim um cabo DisplayPort, ok malta? Ah, duas pilhas, das mais pequeninas, os manuais e o Quick Start de como fazer a montagem então aqui do nosso monitor. Entretanto, e muito importante, tem aqui a calibração do monitor à saída da fábrica, ok? Os valores aqui que a LG fez a calibração. De seguida vou montar o monitor e já falamos mais um bocadinho, ok malta? Até já! A montagem do pé é super simples, basta então pegar no mesmo, na parte superior do suporte e depois vamos ter que apertar três parafusos para unir então as duas peças. Com os parafusos devidamente apertados, basta então colocar o nosso suporte na parte de baixo do monitor. De seguida apertamos então mais quatro parafusos. Há bocadinho vimos duas tampas nos acessórios, na caixa de acessórios. Uma delas vai tapar esta parte de trás, para não se ver os parafusos, e a outra irá ficar então aqui na parte de trás do, chamemos de pescoço pequeno, do nosso monitor. Assim que mencionamos OLED, começam a surgir de imediato no nosso subconsciente algumas preocupações ligadas a esta tecnologia, como por exemplo o burn-in. Tal como no passado fiz o teste aqui no canal da Smart TV LG C2, a LG implementou aqui proteções para que isso não aconteça. Ao contrário das Smart TVs que possuem acabamento espelhado no ecrã, de forma a realçar as cores de si já vibrantes, aqui temos um acabamento matte, ou seja, sem reflexos indesejados no ecrã. Outra grande vantagem que temos face às TVs é a ligação DisplayPort. Por norma, temos apenas disponível a ligação ao nosso PC por HDMI, mas neste modelo temos 3 HDMIs 2.1 mais a DisplayPort, e é apenas nesta que conseguimos os mencionados 138 Hz de taxa de atualização. Este monitor LG tem todas as especificações para se tornar perfeito. Temos uma resolução 4K, 3840x2160 a 120 Hz no PC e consolas de última geração. Mas no PC, através do overclock no painel, podemos chegar aos 138 Hz. Temos cobertura DCI-P3 99%, excelentes ângulos de visão, mais propriamente 178 graus e tudo isto com os estonteantes 0.1 milissegundos de tempo de resposta. É compatível com AMD FreeSync Premium e NVIDIA G5 para que não se vejam quaisquer falhas na imagem. VRR está aqui presente, assim como HDR10, e para todos os amantes de cores RGB, temos na traseira umas elegantes tiras LED adaptadas ao novo design da marca, lançado com este monitor. Por fim, para quem não quer colunas em cima da secretária, aqui contamos com duas colunas de 20 watts e que têm um som muito agradável e cheio, o que nem sempre se verifica em monitores. Tal como no passado eu fiz o review da LG C2, temos aqui um menu com aspecto gaming, que não fosse este o monitor gaming. Temos aqui vários perfis de imagem onde nós conseguimos facilmente mudar utilizando o comando incluído, ok? Abaixo temos alguns parâmetros mais indicados para o painel propriamente dito. Podemos fazer overclock, ter o VRR ativado ou não, estabilizador de pretos, podemos ter uma mira no meio do ecrã para ajudar nas partidas online e temos um contador de FPS. Logo abaixo podemos ainda afinar ainda mais a nossa imagem com controle de brilho, definição de imagem, gama, cor da temperatura, etc. Depois logo abaixo podemos escolher qual o input que está selecionado, neste caso estava HDMI 1 com a minha PlayStation 5. Abaixo podemos fazer o aspect ratio, onde nós conseguimos ajustar a imagem à tela totalmente ou então colocá-la mais pequenina. Abaixo temos opções gerais, onde podemos modificar a língua. Penso que português está aqui incluído e eu por acaso não coloquei.
Está sim, senhor, português e português brasileiro. Temos depois as definições onde conseguimos controlar as luzes na traseira do nosso ecrã. Podemos modificar para a cor que quisermos, por exemplo. Logo abaixo podemos ter as definições por utilizador. Podemos ter dois perfis pré-ativos aqui no nosso monitor. E escolher ainda a saída de áudio do nosso monitor. Podemos utilizar as colunas internas ou então utilizar a saída de som óptico. Logo em baixo temos uma opção que neste momento está desativada, mas eu vou já falar a seguir, que é a opção de termos DTS para os nossos fones na ligação jack 3.5mm presente aqui na parte da frente do nosso monitor. Finalmente, aqui na parte da frente do nosso monitor, tal como eu disse há bocadinho, temos uma ligação exclusiva de jack 3.5mm, ótimo para quem joga perto do monitor e tem os fones com esta ligação. Basta irem depois ali à opção onde diz Sound Out, ou saída de som, e optam por Headphone Out. Aqui ele vai desligar as nossas colunas do monitor e a saída de áudio por óptico, e depois tem aqui em baixo a opção e o parâmetro de áudio que vocês querem escolher para os vossos fones. Modo Gaming, modo entretenimento ou modo desportivo. Ou então desligar e faz uma passagem automática do som sem qualquer tipo de efeitos. O facto de estarmos perante uma tela de 48 polegadas com resolução 4K significa que vamos ter uma grande área de trabalho à nossa disposição. E de facto conseguimos comprovar isso mesmo, por exemplo, ao ter abertas várias janelas com diferentes aplicações. No nosso caso, onde fazemos a edição dos vídeos que aqui te apresentamos no canal, este monitor é um must na edição de conteúdo. Espera aí que eu vou pedir um para nós. Praticamente neste monitor de 48 polegadas da LG temos as especificações que pedimos no monitor gaming e agora vou passar àquela parte mesmo chata que eu não gosto nada de testar em gaming. Malta, fiquem desse lado, vou testar as consolas de nova geração e também no PC neste OLED de 48 polegadas. Esta é a nossa apresentação deste grandíssimo monitor da LG, o 48GQ900. Tens aqui uma tela OLED com 120 Hz de taxa de refresh rate e basicamente todas as specs altas que procuramos no monitor de gaming. Se quiseres um tamanho mais pequenino, há uns tempos também fiz aqui no canal a apresentação da LG C2, que é uma Smart TV, como alternativa então a este de 48 polegadas, se por exemplo o tamanho ou o espaço da tua secretária for mais pequeno. Já sabes, se gostaste do vídeo, peço que deixes o teu enorme gosto, partilhe com os teus amigos e vemos numa próxima. Obrigado!